Esse é o Guto. Um recadinho aí, vai, uma despedida aí, vamos lá. Despedida? Felicidade, tudo de bom pra vocês, eu amo vocês, eu aprendi a amar vocês. Beijão. O que é que você acha? Porque eu não quero sofrer. Mas tudo isso não seria possível se não tivéssemos à frente de nossa cidade um administrador, um espírito empreendedor, competente e dinâmico, que sempre pensa o melhor para a sua gente, um homem que ama sua terra e sua história. Aonde? Mundial de bandas em uma realidade. Nosso querido prefeito municipal, excelentíssimo. Cidade, principalmente com relação às pessoas. Nunca esquecendo que este é o fator primordial de qualquer gestão. O respeito, o compromisso com o social, a atenção, o direcionamento para ações que resultem na educação e construção de pessoas mais conscientes são as preocupações. Essa festa foi integralmente preparada pelos funcionários da Prefeitura de Taubaté. Fala, Brilho. Com empenho e dedicação de todos os setores. Foi admirável conviver com o profissionalismo e amor que todos têm pela sua terra e pela sua gente. Transformando Taubaté neste dia ou nesses. Time dinâmico e competente. E não mediu esforços para esse sonho se tornar uma linda realidade. Deixamos aqui nossos agradecimentos a todos os setores. Aí, garoto, beleza, Paulo? Durante a experiência, nas pessoas do ilustríssimo senhor Anderson Ferreira da Silva, gerente de área de cultura, e senhor Nivaldo Ribeiro Júnior,
assessor técnico do evento. Agradecemos ainda ao World Association of Marching Show Bands, a WASB, pela confiança depositada em toda a comissão organizadora deste evento. Agradecemos todavía a la World Association of Marching Show Bands, WASB, por la confianza puesta en toda la comisión organizadora del evento. De bandas. Vamos apresentar os jurados responsáveis pela avaliação das bandas nessa final. Mister... Apresentação. Seu nome, fala pra mim. Meu nome é Vitor. Oh, não é Vitor, pra mim, mas você, você. Fala seu nome pra mim, fala seu nome. Jocelyn. Oi? Jocelyn. Jocelyn, e você, fala seu nome pra mim. Poliane. Oi? Poliane. Poliane? Ai, que chique. Não, deixa eu ver o nome dessas meninas aqui. Oh, que legal. Oi, bem-vindo aqui. Fala seu nome pra mim. Charnelis. Olha que lindo. Oh, mas que meninada bonita. Fala seu nome pra mim, seu nome. Yara. Yara? Oi? Oi? Rocio. Rocio? Seu nome? Hein? Mairene. Mairene, aí que lindo. Mairá, meu nome é Paulo. Viu? Inês. Inesita, Inesita. Ah, que lindo. Yeili. Oi? Yeili. E você? Yeili. E você? Vivia. Ah, e você? E você? E você? E você? Como se chama? Paulo. Paulo, bonito nome. Que meninada bonita. Deixa eu ver essa meninada bonita aqui. Deixa eu ver essa meninada bonita aqui. Oi. Olá, tudo bem? Olá, olá, olá. Mas que meninada bonita. Olha aí. Um sorriso por um sorriso. Eu te dou um sorriso ou você me dá um sorriso? Ah, sorriso trocado? Olá, um sorriso por um sorriso. Aí. Gostei. Um sorriso por um sorriso. Olá. Aê, sorriso trocado. Ah, pegar os moços também aqui. É, hombre? Beleza? Você tá tão serita aí. Olá! Ô, oh, você também tá serinha aí, ó. Um sorriso por um sorriso. Vamos lá, trocando. Um sorriso por um sorriso. Mas que... Não, não, não. Esse não. Esse é assim, não. Com de cosquinha. Não. Agora sim, agora valeu. Aí, eu tava sabendo. João Guilherme!
Ô, João Guilherme! Uruguay, por su presentación. We want to thank the Municipal Juvenile Band of Dolores from Uruguay. De Ayacucho, Venezuela. Y la próxima banda de atrás en el estadio para esperar por el comienzo de su presentación es Marching Show Band Gran Mariscal de Ayacucho. Band Gran Mariscal from Ayacucho, Venezuela. Members. O regente é o maestro Otílio José Rosales. El maestro es Otílio José Rosales. A Marching Show Band Gran Marisco de Ayacucho, Venezuela, pode se posicionar para guardar o início do sinal. Já pode posicionar-se para guardar o começo da sua apresentação. The corporation can get in the stage to wait for the filma meu baby. Vai tchau, Dad. Tchau. Alô, meu. Bahia está torcendo para Santa Maria. Santa Maria, Taubaté, São Paulo, Brasil. E a próxima banda de entrada para a sua apresentação é a Fanfare Municipal Santa Maria, de la cidade de Taubaté, São Paulo. E a próxima apresentação que nós vamos apresentar aqui é a Municipal Marching Show Band Santa Maria, com Taubaté, São Paulo. Criada no ano de 2001, composta por 100 integrantes. Foi criada em 2001 e composta por 10 integrantes. Created in the year of 2001 and counts with 100.
Fanfarra Municipal Sônia Maria Taubaté, São Paulo, Brasil. Podem dar início à sua apresentação. Pode começar a sua apresentação. You can start the presentation.